Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo da Granja Inova. Trouxemos uma ótima notícia. Temos para venda 400 fantásticas galinhas Novogen, uma mistura das variedades. Temos hoje a Brau e a Tinted. As galinhas Novogen são conhecidas pela sua alta produção de ovos. É perfeitas para quem está à procura de um alto rendimento. Vamos falar tudo nesse vídeo como vai funcionar as vendas, desde preço até a forma de envio. Porém, vocês têm que assistir esse vídeo até o final, tá? E deixa o like, compartilha e se inscreve no nosso canal se você não é inscrito ainda. E se você souber de alguém que queira comprar, nos indique. Então vem comigo. Primeiramente vou explicar a minha intenção, por que eu estou vendendo elas. Essas aves já estão com a gente aqui um ano de produção direto, tá, gente? Então não é franguinha nova, já é uma galinha que já está há mais tempo aqui comigo. Porém, a produção dela está em 82, 81% ainda. Estamos colhendo aqui, dessas nossas aves, 316, 315 ovos por dia. E temos aqui, hoje, 400. Não chega a 400. A última contagem foi 390 aves. Sendo assim, para quem deseja dar continuidade, essa produção de mais de 80% está ótimo ainda. Estou vendendo as nossas aves porque vou alojar um novo lote de pintinhos nesse galpão aqui de cima. E então, vou estar vendendo essas aves por apenas R$ 30,00 cada galinha. E uma galinha ainda em produção. Então, por isso, a gente está pedindo um pouquinho a mais, pedindo R$ 30,00 por galinha. Então, se você deseja estar comprando um dos nossos lotes aqui, a Novogen Brau, a Novogen Tinted, entre em contato com a gente para você saber mais como vai funcionar as entregas. As entregas vai ser da seguinte forma: se você for próximo à minha cidade, eu consigo estar entregando para você. Caso contrário, vai ter que vir aqui na granja para estar buscando as galinhas aqui na propriedade, tá bom? Essas galinhas têm apenas um ano de produção, como eu falei para vocês. Elas ainda vão produzir pela frente uns 7 a 8 meses, tá? Antes delas iniciarem a muda de pena. Então você que deseja comprar aves e dar uma alavancada no seu negócio, entre em contato com a gente, porque essas aves aqui vocês acompanharam os cuidados com elas. Vocês sabem que são aves produtivas e que são aves totalmente vacinadas. Vocês vão ter bons resultados com elas ainda pela frente, tá? Não é franga nova, já é uma galinha que já estão em produção há um ano. Porém, vocês sabem que a gente está colhendo bastante ovos dela, porque sempre fazemos vídeos aqui no canal. Mas só para deixar bem claro e para finalizar, não vamos estar vendendo por unidade. Vamos estar vendendo o lote todo. Então, se você deseja, às vezes, reservar um lote, né, de, por exemplo, 100, e se uma outra pessoa entrar em contato com a gente, ah, eu quero 300, aí a gente pode estar fazendo dessa forma. Porém, eu não vou entregar somente 100. Então, teria que estar fechando todo o pacote, entregando todo o lote de uma vez, porque a gente precisa liberar o espaço para a gente colocar um novo lote de pintainhas aqui em cima, tá? Ou vocês também podem fazer o seguinte, pode estar tentando arrumar mais um sócio para comprar com vocês e vir aqui na granja no mesmo dia para buscar as galinhas, tá bom? E para mais informações, só entrar em contato com a gente pelo número que está aparecendo aqui na tela. E a gente esclarece para vocês qualquer dúvida que tiverem, tá bom? Obrigado, gente, por nos assistir e obrigado aí por vocês compartilhar esse vídeo também. Para chegar para mais pessoas que têm interesse em iniciar uma criação e aproveitar essa oportunidade que nós da Granja Inova estamos dando para vocês, tá bom? E para finalizar, quem tiver interesse, no dia podemos negociar um saco de nuke para vocês continuar dando a ração que a gente utiliza aqui. Hoje temos uma consultoria online para quem deseja iniciar nesse ramo da avicultura, iniciar de forma correta e ter bons resultados na criação de galinhas. Hoje nossa consultoria, ela é assim, eu vou te explicar como é que funciona. São apenas 10 alunos que a gente adiciona em um grupo do WhatsApp e lá a gente dá um suporte. Passamos ali informações sobre ração, vacina, contato de fornecedores,
um manejo no dia da chegada, programa de vacinação, programa de luz, de ração, programa de temperatura. São muitas coisas que a gente passa durante 30 dias, tá? Então quem quiser participar, entre em contato com a gente e venha participar desse grupo de consultoria. Também temos um curso de vendas para você que quer iniciar e tem medo de não vender toda a sua produção. A gente passa lá nossas estratégias de venda. O que a gente faz para vender e escoar toda a nossa produção? As 1.700 ovos por dia. Isso dá quase que 50 mil ovos por mês, se eu não me engano. Então a gente usa umas estratégias que a gente passa nesse curso de vendas. Quem quiser ter acesso, vou deixar o link na descrição desse vídeo, tá bom? E lembrando também que temos a rifa do nosso Uno. Quem tiver interesse em comprar o seu número, entre na descrição que eu vou deixar o link da rifa para você comprar o seu número. Imagina só você ganhar um Uno, ou então o valor que ele tiver na tabela, no seu Pix, você pode escolher ou o carro ou o valor dele, que está girando em torno aí de 15, 16 mil ou 17, coisa assim. Então é isso aí, galera. Obrigado por nos acompanhar até agora e até o próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço e tchau, tchau.